A Prefeitura realiza obras que melhoram a vida da gente. Obras como a Unidade de Saúde do bairro Poti Velho, na Zona Norte. Na Zona Sul, o Mário Covas ganhou nova Unidade de Saúde para atender a população. E não é só isso, também tem saúde na Zona Rural com a inauguração da Unidade do Povoado Boa Hora. No HUT foram entregues 3 novas salas de cirurgia, aumentando em 50% sua capacidade. Além da nova clínica de hemodiálise para os pacientes renais. A Casa de Metara ganhou sede própria, para atender até 60 adolescentes e jovens em situação de risco. Para quem aprecia boa comida, no Mercado da Vermelha foi construída uma praça de alimentação com 21 novos restaurantes. E o asfaltamento continua em toda a cidade. Quem passa pelo Santa Isabel, Morada do Sol e Pissarreira já sente a diferença, assim como no novo trecho recapeado da Avenida Maranhão. E estes são apenas alguns exemplos. Teresina, 161 anos. Nossa cidade, nossa gente.